galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Tóxico Gamer. Bom, galera, estamos começando aqui mais um vídeo do canal de Free Fire. O primeiro vídeo do canal de Free Fire. E hoje eu vou testar com vocês o iDrop. Esse negocinho aqui. Isso daqui. Ou então a fogueira. Vamos testar. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Foi a fogueira. Vamos testar a fogueira com vocês. Pra ver como é que ela é. Que eu não testei ainda na fogueira. Bom, vamos começar aqui uma partida. Bom, quando eu estiver na partida, eu volto com vocês. Beleza, galera, voltei aqui, já começando a partida. Vamos testar essa fogueira pra ver como é que ela funciona. Bom, eu vou cair aqui. Aqui é um lugar bom de se cair. Eita, pulei sem querer. Bom, já que eu pulei, então eu vou testar em qualquer lugar a fogueira, supondo que não tenha ninguém comigo, né? Bom, deixa eu cair. Tô caindo. Eu vou cair pra onde? Eu vou cair, acho que pra cá. Cair aqui em cima dessa casa, pra ver quem... Acho que não tem ninguém aqui, não. Bom, tomara que não tenha, né? Que aí vai ser bom. Deixa eu correndo. Aqui eu já pegar isso. Isso daqui. Ele vai querer aqui, né? Safadinho, eu peguei. Só que não vai. Ai, tá tentando me dar um olé, né? Eita, não derruba ele não. Matei. Agora vou pegar aqui o que ele tinha. E vou precisar me curar. Que ele deu muito dano em mim. Aqui já tem um kit. Já pega, se agacha aqui, já usa o kit. Bem quietinho, de boas. Bom, não se esqueça antes de tudo de se inscrever no canal e dar aquele gostei no vídeo pra eu continuar fazendo mais vídeos de Free Fire. Bom, deixa eu pegar aqui já esse coisa. Deixa eu ver o que tem no meu inventário. Uma fogueira. Dá pra usar agora? Ou tem que esperar? Ah, tá. Você tem que esperar. Entendi agora. Você espera pra você poder se recuperar, eu acho, essa fogueira. Bom, achei uma mochila level 3 aqui, na sorte. Porque se não fosse na sorte, né? Deixa eu pegar aqui já essas balas. Eu tô vendo que tem gente lá pra ali. Só que eu não vou correr atrás deles. Pra eu não perder vida. E também não perder, né? Porque se perde é muito ruim perder. Vamos lá. Não quero cogumelo, nem vou comer. Eu não gosto de comer cogumelo quando eu tô jogando na partida. Em uma partida. Eu gosto de comer cogumelo quando eu jogo em equipe. Em equipe é muito legal em equipe. Bom, deixa eu pegar esse kit. Olhar pra trás, não tem ninguém. Deixa eu ver aqui, silenciador é bom. Tô esperando aqui a fogueira carregar. Enquanto a fogueira carrega, vamos jogar aqui. Ó, colete 3. Tô quase 3. Só falta agora o capacete pra ficar full 3. Ó, e boca. Ou boca não, é. Eu me esqueci, capacete. Deixa eu ver se não tem ninguém. Bom, não tem ninguém aqui não. Deixa eu ajeitar aqui o microfone. Pronto. Ajeitei o microfone. Não, peraí. Ele não tá ajeitado ainda não. Pronto. Agora dá pra ouvir melhor? Bom, coloque aí nos comentários se vocês gostam do vídeo do canal de Free Fire. E se querem que eu continue trazendo mais. Se vai ter uma meta de... Deixa eu ver. De 5 likes eu trago mais jogos, ou jogos não, é vídeos de Free Fire pro canal.
falo canal, é canal. Aqui, ó. 2. Já troca aqui por essa arma, que essa arma é muito boa. É a SKS, né? Essa arma SKS já me matou muitas vezes. Eu tenho... Eu acho ela boa, só que ao mesmo tempo ela é mesmo tempo é ruim. Pra quem joga, né, com ela. Pra quem morre é ruim demais. Bom, deixa eu jogar aqui isso. Isso daqui. Não quero. Pronto, eu joguei o que eu tinha que jogar. Agora é só procurar os caras. Ou então esperar a fogueira carregar. Essa fogueira é tipo um kit. Só que um kit melhor. Possamos dizer assim, né? Que um kit melhor. Deixa eu entrar aqui nessa casa. O meu medo é de eu morrer de AWM. Eu tenho muito medo de morrer por AWM. Tá carregando aqui. Mochila, outra mochila 3. Que se eu pudesse levar, levava comigo. Mas não dá, que pena. Garena, coloque pra colocar 2 mochilas 3 pra levar com você. Aí vai ser muito apelão. Levar 2 mochilas, level 3. Deixa eu ver. Bom, se esses dias eu não tô trazendo vídeo de Clash Royale, é por causa que eu tô aqui mais focado também em trazer outros jogos pra vocês. Pra vocês... Conteúdo pra vocês. De jogos, de vlog eu não vou fazer ainda por causa que eu não tenho câmera. Eu gravo com um gravador só. Bom, aqui já carregou a minha fogueirinha. Fogueira pode ser usada. Bom, mas eu não vou usar agora, acho que é só pra quando a pessoa tá com pouca vida. Oi, aqui, mata. Matamos. O cara tava parado aqui e eu morri de medo. Bom, tem uma pessoa ali. Ela tá também de sniper. Deixa eu matar ela ali. Deixa eu vir pra cá, né? Bom, ela tá ali. Acho que ela vai ficar ali, né? Por causa que não... Deixa eu ir mirar aqui. Cadê? Nem sei onde ela tá mais. Acho que ela tá ali. Bom, ele deu dano na gente. Deixa eu jogar aqui essa fogueira. A fogueira aumenta o cogumelo. Olha ele ali. Opa. Olha ele aqui. Bom, morremos. Bom, galera, se vocês viram que a fogueira, ela aumenta o negócio lá do cogumelo. E aumenta também a vida. E muitas coisas boas também ela faz. Bom, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não se esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e dar like no vídeo. E Jesus te ama. Valeu, falou. Tchau.